dica da fábrica dos óculos. E, gente, essa bandeja aqui está recheada de novidades da Vogue e da Armani. E eu vou dizer para vocês assim, ó, eu que uso óculos, sou apaixonada pelos óculos, tanto da Vogue quanto da Armani, ficaria com ela completa. Mas eu selecionei alguns para mostrar para vocês, que eu achei maravilhosos e achei eles super diferentes. Como este aqui, ó, sextavado. Ele é um óculos incrível. Olhem que óculos lindo, gente. Olha aqui, ó. Ele é maravilhoso, maravilhoso, né? Bom, aqui um outro que eu adoro é este aqui, que tem a haste preta e ele é transparente. Aqui o acetato é transparente na frente também, eu acho super chique. Este aqui é um modelo gatinho também, nessa mesma vibe assim da transparência, e ele tem alguns trabalhos em nude, eu acho também maravilhoso. Acho que é um óculos leve, que não pesa. Um outro modelo que eu gosto muito é este aqui, ó. Eu até vou dizer para vocês, eu gosto de todos. Eu ficaria com todos, mas eu tô fazendo a seleção da seleção. Olhem o que é esse verde de lindo. Lembrando para vocês que quem for fazer o seu óculos na fábrica dos óculos, a promoção de lentes multifocais em dobro continua. Ou seja, você comprou um óculos e ganha exatamente a mesma lente para fazer um outro óculos ou um óculos de sol. Na fábrica dos óculos também a gente encontra a flanela anti-embaçante, que resolve o nosso problema da máscara e do óculos embaçado na hora. E também eles têm a lente blue, que é aquela lente para computador, para não prejudicar nossa visão. A fábrica dos óculos trabalha sempre com as melhores marcas e os melhores preços. E tem uma linha de óculos solares maravilhosa. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant, e está lá esperando por vocês. Não esqueçam, final de ano tem que fazer encomenda, porque depois a gente não consegue aprontar para o Natal.